I'm out of my mind, standing on the outside, but it's cooler, it's fresher. I like it here. Pessoal, tô fazendo aqui um unboxing, abrindo a caixa pra vocês da cesta que a gente recebeu. E eu vou mostrar porque, assim, às vezes tem pessoa que quer comprar, não sabe o que tem, a qualidade do produto. Então a gente vai abrir junto com vocês aqui, tá? Vamos colocar lá na caixa. Vamos lá, Davi. Vamos. Ajuda a mamãe. Uau! Uau, tem um montão de... Tem aqui uma torrada. Tem, Vai pôr na cama, Davi. Tem bolinho. tem bolinho de chocolate. Veio... Davi já tá comendo. Veio bis. Veio... Nossa, esse biscoito é bom, hein? Veio 2. Veio... O que que é isso aqui, gente? Aqueles biscoitinhos que a gente chama de wafer. Ei, Davi, deixa eu mostrar. Nossa, o Davi tá no desespero. Olha a situação. É suco. Vai ser o mais rápido de tudo. Olha, uma geleia. Mais um bolinho. Batata. Batata. Biscoito meu. Mais um biscoito. Meu O que que é isso aqui? Meu suco. Pipoca de micro-ondas, Vivi. Davi Luiz, deixa a mamãe mostrar pro pessoal. Ó, veio esse aqui que Davi é viciado nesse negócio. Veio um suco ali, ó. Mais um suco. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Azeitona. Tá, mamãe? Que isso? É aquela farinha pronta, né? Farofa pronta. Essa grandona. Panetone também. Eu vou abrir, né? Calma aí, Vivi. Famosa uva passas. Bom, essa aqui é a minha parte preferida. É minha que eu queria essa! Você queria muito isso? E veio... Tá caindo, mamãe. Que isso, gente? Chapinha, é isso mesmo? Sapinha mesmo. Chapinha mesmo. Está vazia a caixa. Será que é bom esse troço? Deve ser. Tá Bom, vazio. gente, essa caixa é diferente da que a gente tá acostumado a receber todo ano. Mas veio bastante coisa legal, assim, né? Na outra que a gente ganhava, vinha maionese, vinha um monte de coisa. Espero que vocês tenham gostado. Foi bem rápido mesmo, porque aqui o desespero é grande. E é isso.